Seja um patrocinador do canal por apenas R$ 7,99 por mês e tenha benefícios exclusivos. Para mais informações, leia a descrição deste vídeo. E aí, geração da Jill Sandwich, aqui é o Altair e eu trago para vocês mais um vídeo. No vídeo de hoje, vamos dar uma restaurada nesse cartucho aqui. Vamos trocar a label dele, que tá uma merda, né, cara? Isso aqui é uma relabel que foi feita... sei lá por onde, mano. Sei que ficou muito ruim essa label aqui, viu? Fora o tamanho dela, que tá incorreto também, né? A parte de trás aqui, a locadora, né? Meteu uma etiqueta aqui em cima. Infelizmente, pelo que eu analisei aqui, não vai ter como arrancar isso aqui sem estragar a label de baixo. E eu, sinceramente, não gostaria de trocar por essa label aqui que eu comprei, porque ela tá borrada, mano. Eu ia até pedir devolução pro vendedor, mas eu vi certinho nas fotos lá, né? Se dá zoom, é exatamente igual essa label aqui. Então tem, não vou poder nem reclamar, né? Porque afinal de contas estava no anúncio, já tava a foto lá, né? Já a label da frente tá belezinha, cara. Eu achei que tá boa. Até com a resolução boa, né? Acho que só os dizeres aqui tá um pouquinho borrado, cara. Mas é bem pouca coisa, né? Passa de boa isso aqui. Agora a parte de trás, cara, repare aqui no Nintendo 64, ó. Se eu pegar o foco aí, mas olha, tá vendo? Tá meio borrada, mano. Sei lá, tá com uma aparência muito estranha essa label aqui. Eu acho que não vou colocar essa label aqui atrás, não. Vou deixar sem mesmo, cara. Deixar com a label original mesmo. Mesmo estando nessa situação aqui, né? Mas enfim. Então a gente vai abrir o cartucho, né? Pra isso você precisa de uma chave Game Beat. Chave de 3.5, se não estou enganado, a metragem, a medida dela. Vou tirar aqui. Vamos fazer na íntegra aí o processo. E precisa de uma chave Philips pequenininha também, porque o cartucho ele vai ter essa proteção metálica aqui, né? Então você pega uma chavezinha aqui. Uma chave bem fininha assim, pra poder desparafusar essa parte metálica, a proteção metálica aqui do cartucho. Vamos tirar aqui. Para quem não viu, para quem nunca viu um cartucho de 64 aberto, grande maioria deles, quer dizer, na verdade todos eles, né, vem com essa proteção metálica aqui, é que tem alguns cartuchos de 64 que tem um chip menor, né, então a proteção de metálica é menor também. Mas no caso do Resident Evil, mano, isso aqui foi uma façanha, eu diria, viu? Colocar um jogo desse tamanho em um cartucho, né? Cenário A e B, Clara Leon. Olha o tamanho desse chip. E é um cartucho pesadinho, cara. Ó, tem uma bateria pro save, né? É um cartucho pesadinho. Vamos tirar aqui, então. Ó, oh, tá oxidando, ó. Dá uma lixadinha aqui também, né? Pra tirar esse oxidado. Aí você pode usar lixa normal, né? Lixa de... lixa d'água normal. Então você pode usar retífica, né? Pra tirar. Como eu tenho retífica aqui, eu vou usar retífica. Que aí fica melhor. Beleza? Aí vamos dar uma lavada aqui. Vamos arrancar essa label. Ah, que merda. É uma label bem estranha, cara. Isso aqui acho que nem é papel fotográfico. Papel estranho. Sei lá. Ele nem removeu a cola da label original. Olha o serviço. Nem tirou a cola da label original. Colou por cima. Beleza. Vamos deixar aqui de lado. Vamos liberar o espaço aqui. Bom, pessoal, fiz um corte aqui, meu celular deu pane, parou de filmar, já voltou ao normal aqui, então já deu tempo aqui para tirar a cola e vejam como sai facinho, cara, olha isso, muito fácil, né? Tá a cola antiga aqui, ó, que é na cola mais forte, tá saindo agora, então o ideal aqui é pegar um papel, um pano, né, e realmente puxando aqui, belezinha? Além disso, eu lixei aqui um pouquinho a parte da enferrujada, né? Tirei o ferrugem. Não vai ficar como novo, né? Mas pelo menos ele para de
de comer o ferrugem ali, né? Depois é só passar alguma coisa aqui pra proteger. Aí eu vou lavar a carcaça aqui certinho. Aí eu vou voltar pra gente colocar a label. Tá aqui o chip, eu já limpei com álcool isopropílico e limpa contato. Tá bem limpinho. Então vou deixar ele aqui no cantinho. E já volto aí pra fazer os procedimentos finais. Bom, pessoal, então tá aqui, já colhi as duas labels. Eu tenho adiantado porque, enfim, né? Colar é só prestar atenção nas bordas aqui e colar certinho. Eu decidi colar, pessoal, porque a label de trás tava muito feia, mano. Ia ficar um negócio muito estranho. A label da frente bonitinha, de trás toda zoada, né? Apesar de não ter ficado do jeito que eu queria, com esse borrado no Nintendo aí, algumas letras também. Mesmo assim, considero que ficou aceitável. Então tá aqui, ficou bonito. Tá limpinho o cartucho, já testei, tudo certo. Tá com a cara nova aí, com a label bem bacana. Belezinha? Então, tem alguns jogos aí, vale a pena fazer isso. Esse que você quer guardar aí por muito tempo, vale a pena dar um trato nele e deixar ele zero bala de novo. Beleza? Só preste atenção na hora de colar, pessoal. Faz a medida certinho, porque uma vez colado, se você puxar a label de volta, existe uma grande chance dela rasgar, viu? Ou então perder um pouco da cola. Então toma cuidado. Aqui não ficou 100% retinho, né? O lado esquerdo ficou um pouco mais afastado. Mas aí eu não quis puxar a label de novo para não rasgar. Mas mesmo assim ficou bom. Atrás ficou certinho. Tudo em ordem. O cartucho tá limpo. Passei um silicone aqui em cima e ficou show de bola. Agora é só colocar no plastiquinho e guardar aí para as próximas jogatinas, beleza? Então é isso aí, moçada. Se gostou do vídeo, não esquece daquele like maroto, inscreve no canal para acompanhar as novidades e façam parte do grupo do Facebook, link na descrição. Muito obrigado, moçada, pela presença. Até o próximo vídeo. Um abraço e fique bem sempre. Valeu!